Vamos agora falar da Operação Impactos das Polícias Civil e Militar. Hoje, mais uma etapa da Operação Impactos. E você vai ver agora o desfecho dessa terceira etapa da operação, que aconteceu na manhã desta quinta-feira na Baixada da Sobral. Em uma das residências vistoriadas pela Força-Tarefa, um bilhete chamou a atenção da polícia. Nesse bilhete, o suposto dono da casa pedia para que os policiais ficassem à vontade. Podem entrar, fiquem à vontade, só não danifiquem nada. Era o que dizia o bilhete. Olha, 17 pessoas foram presas nessa operação. Eu quero o Joatan de Souza comigo aqui na tela. Depois de percorrer algumas ruas, chegamos à terceira regional, onde estão todos os conduzidos. Informações que são 15 pessoas que foram presas nesta operação e diversas quantidades de drogas. De acordo com a própria polícia, pode somar aí cerca de quase 2 quilos de entorpecente. Você vai acompanhando o desfecho desta história de um excelente trabalho realizado pela Polícia Judiciária Civil e também pela Polícia Militar. Aqui já estão os conduzidos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 pessoas que caíram nas garras da polícia. Aqui, ó, você pode ver a quantidade de drogas que foram apreendidas. São no total de quase 30 mandados judiciais, incluindo mandados de busca e apreensão, mandados de prisões, e culminou aí com 5 prisões em flagrante delito por crime de tráfico de entorpecentes e a prisão de 12 foragidos da justiça por crimes diversos que estavam aí à mercê da sociedade, cometendo outros delitos, já que ganharam a confiança do judiciário e continuavam a praticar crimes infringiam e culminavam com a violência no modo geral. A gente pode perceber nas imagens aí do nosso repórter cinematográfico, eles acabam dando risada, tão tranquilo. Ou seja, pessoas já carimbadas, pessoas, figuras conhecidas da justiça. Com certeza, todos são pessoas com envolvimento em crimes, que respondem a ações penais. Algum deles já com condenações penais, inclusive um deles chegou a deixar um recado na porta de seu imóvel, de sua residência, avisando que a polícia não precisaria arrombar, que podia entrar, abrir as portas e a janela, que ele iria atender todos com muita educação. E nesse mesmo imóvel foi encontrado quase 1 quilo de cocaína e também de substância tipo maconha, e por isso ele foi preso em flagrante delito. Qual dessas pessoas aí que deixou aí o recado para a polícia, para o senhor me indicar? Esse aqui de amarelo. O senhor acabou deixando lá um bilhete para informar a polícia que ela podia ir lá tranquilamente, que você ia abrir a porta. Em cala consciente, não quer falar nada a respeito do assunto? Você foi preso por quê? Mandado. Qual era o artigo? Estava foragido por quê? 5-7, lá em Porto Velho. 5-7 é o quê? Eu sei o que é arroz e o feijão. 5-7 eu não sei o que é. O que é isso? Ah, então vai aprender, então. É roubo? É homicídio? O que é? Você está aqui para me falar. Não, não vai falar mais nada, não. A casa caiu, então? É, né, moleque? Como Deus quiser. Aí, e você foi preso por quê? Só um mandato mesmo. Mandato? Qual que é o artigo? Não sei nem. Não sabe o mandado que você estava sendo procurado? E você, mulher, por que foi presa? Tráfico de drogas? Depois corintiano que foi. Qual que é a sua participação? Estava foragido ou tráfico? Tráfico. Tráfico de drogas? Já trabalha na área há quanto tempo? Não trabalho com isso, não. Você falou que foi preso por tráfico, não trabalha nisso? Obrigado a assumir, né? Mas você acabou de assumir que estava com tráfico. Quanto tempo você já acaba traficando? O nome da operação é Operação Impactos, que ela veio para impactar mesmo na criminalidade aqui da capital e também do interior. Os policiais que estavam em terra contavam com o apoio de um helicóptero também que dava suporte à operação. Isso, o seu Paer, né, o pessoal aí do helicóptero estava dando todo o apoio para os policiais de terra, e também devo ressaltar aí a importância do pessoal do Quinari, que é uma cidade próxima daqui de Rio Branco, que também contribuiu de forma significativa na apreensão aí de praticamente quase 1 quilo de droga. Obrigado pela sua participação. Falamos com um delegado que está praticamente à frente desta operação, um trabalho que resultou aí na prisão de 17 pessoas. Joatan de Souza, de olho nas informações, pois caiu nas garras da polícia, virou notícia no Gazeta Alerta. Olha, o Joatan de Souza
encara, né? Encara a bandidagem, não é moleza, né? Sabe de nada, inocente. Só faltou o cara responder isso pra ele, né? Olha lá, olha lá. Várias prisões, 17 prisões no total. Olha, esse bilhetinho, traz aí a imagem do bilhete, Lala. Traz aí a imagem do bilhete. Olha, é uma gozação com a polícia. É uma afronta. Ó, seus policiais, não precisa... E ainda tá escrito errado, né? Não precisa quebrar nada. Não precisa quebrar nada. Aí o resto não dá pra ver, mas por aí a gente já percebe que é uma afronta, é uma gozação com a polícia e eu não sei se dá pra enquadrar o indivíduo por isso, mas pelo menos piora a situação dele, no sentido de que é uma autoconfiança muito grande, disso a gente não tem dúvida, porque os marginais são muito confiados e aí apronta uma presepada dessa com a polícia. Agora eu vou dizer o seguinte, essa Operação Impactos da polícia, que sabe muito bem qual é o seu papel, não precisa de marginal estar escrevendo, essa operação tem surtido um efeito muito benéfico para a sociedade. São dezenas de pessoas presas, a maioria com passagem, ou foragido, ou que tem já uma ficha longa de crimes. São centenas de quilos de droga apreendidos, mais de uma centena. Né, mais de 100 quilos de maconha, cocaína e, principalmente, o resultado maior, o sossego e a paz estão sendo devolvidos à população. A gente já percebe que caiu o número de furtos, arrombamentos, homicídios, porque a polícia está fazendo uma limpeza, que eu torço muito para que esse trabalho seja perene, que continue, para a gente não voltar, né? Aquela onda que no início do ano aterrorizou a população, todo mundo preocupado com a violência, e de um mês para cá a coisa está sendo revertida, graças a Deus, graças ao trabalho da polícia. Tá aí, resultado que a população bate palma, aplaude, né?